A comunidade católica de São Gotardo comemorou ontem no poliesportivo José de Castro o dia de Pentecostes. Os fiéis se reuniram ontem à noite para assistirem à celebração da Santa Missa, que foi seguida de uma homenagem à Nossa Senhora. A celebração de Pentecostes se refere à marca dos 50 dias após a Páscoa, quando o Espírito Santo desceu e se apresentou aos apóstolos, realizando o cumprimento da promessa e a realização da esperança. Para comemorar o momento, os católicos decoraram o polo esportivo de vermelho e branco, cores que representam o Pentecostes, e também com o símbolo da pomba, numa celebração de muitos momentos marcantes. A Santa Missa foi celebrada pelos padres Ronaldo e Antônio, que falaram sobre o sentido de Pentecostes. A liturgia que celebramos hoje, nós poderíamos sintetizá-la em alguns pontos maravilhosos dos frutos do Cristo ressuscitado no meio da comunidade, no meio dos discípulos. Dentre eles, o testemunho fiel dos discípulos, a união das pessoas, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos, reunidos no cenáculo, juntamente com Maria Santíssima, e a volta definitiva de Jesus ao Pai. É festa, é solenidade de Pentecostes. Nós ouvimos a narrativa de Lucas na primeira leitura, onde ele nos diz, 50 dias após a ressurreição, Jesus enviou o Espírito Santo sobre os apóstolos. Ao passo que o evangelista João nos diz que a vinda do Espírito Santo aconteceu no mesmo dia da ressurreição. Quando Jesus ressuscitou, então não há fato isolado. A morte, a paixão, sofrimento, ressurreição, ascensão e a vinda do Espírito Santo. Não pode ser um fato isolado, segundo João. Tudo ocorreu naquele primeiro dia, onde os discípulos estavam reunidos no lugar fechado. Estava no momento. E ali, no momento, por causa de que Jesus já não estava mais presente. No batismo, acontece a primeira vinda do Espírito Santo em nossas vidas. Somos batizados, somos filhos de Deus. E ali no batismo, ocorre como se fosse uma Páscoa na nossa vida. Deixamos de ser velho homem e nascemos para uma vida em Cristo. Deixamos de ser meras criaturas e passamos a ser filhos e filhas prediletas e queridos de Deus. A
comunidade participou ativamente da celebração, criando um verdadeiro clima de comemorações para a data do Pentecostes. Ela desperta o gosto das coisas de Deus e ilumina o nosso caminho. Dom à inteligência. Inteligente é a pessoa que está com os pés no chão e sabe discernir o que acontece em sua volta. O dom da inteligência nos ajuda a perceber o que é a favor da vida ou contra a vida. Dom do conselho. Esse dom nos ensina a estar aberto para a graça e a ação de Deus e nos orienta no caminho da vida. À medida que nos abrimos à graça divina, mais sábios nos tornaremos e melhores conselheiros seremos. O dom da fortaleza. Com esse dom, o Espírito Santo nos torna fortes para não tropeçar diante das dificuldades e das propostas enganadoras. Fortaleza nos vem da resistência e luta. Devemos ser fortes para resistir ao mal. Dom da ciência. O dom da ciência ou do conhecimento nos ajuda a aplicar as luzes obtidas por meio do estudo e da experiência em favor da vida e do bem-estar dos bens favorecidos. A ciência nos leva a praticar justiça e igualdade para todos. Dom da piedade. A piedade encontra uma virtude muito nova, que exige serviço e respeito aos pais e aos outros. O dom do Espírito eleva-se na virtude em relação ao próprio Deus. Por isso é o ponto mais sábio da religião. O dom da piedade nos conduz à experiência, à filiação em relação a Deus e em Jesus Cristo. E o dom do temor de Deus. Esse dom nos ajuda a dar a Deus o devido valor e lugar na nossa vida. O respeito deve estar baseado no amor e na gratuidade do relacionamento. O respeito, fruto do amor, gera vida. O respeito a Deus nos leva a respeitar o irmão e a irmã. Esse dom aperfeiçoa em nós a virtude da esperança. No final da celebração da Santa Missa, os jovens da comunidade cristã sangotardense fizeram uma homenagem a Maria, utilizando metáforas de luz para coroar Nossa Senhora. Thank you.
Música.